Você vai entrar nos boxes nessa volta. Tente fazer seu melhor tempo possível. Stop. Vai. Cuidado com esses pneus. Queremos acabar a corrida com eles. Está tudo junto? Sim. O cara termina esse bom hoje. Já são quase 4 horas. Sabe que eu tenho prometido. Então... Nossa, os caras que entraram, o carro de Norris ficou em segundo. Só tem botas, ligado. Se for pra cima, filho. O motor de partes. Só foi. Tá doendo? O que você acha? Foi que a pena do seu dedo e te, te perguntou muito mesmo. Se não, ele vai entrar na baixa. Então, tá ligado, eu estou sempre juntando igual. O Aiden tá nos boxes. Aiden nos boxes. Ah, eu tô perdido aqui. Se explodam ele. Stop for him. O Aiden tá no box. Aiden, bota no meu carro, filho da mãe. Fica triste. Nossa diferença atrás é de 15,7 segundos. Vou prestar. Sim, a pessoa não é possível estar no botão de pessoa. Look is laughing now. Isso, vou estar botando direito um pouco. Lá. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 33,7 segundos. Thank you.
Foi a volta mais rápida da corrida. Continue assim. Bom trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Menos agressividade. Precisamos fazer ultrapassagens corretas para não recebermos uma punição. Bateu, cara. O canal abriu pra mim, meu. Eu tenho que abrir. É porque ele tava engraçado. Eu tenho que abrir. Eu bati nele. Eu perdi um tempo precioso, filho da mãe. Motherfucker. Vocês não abriram pra mim, é contra a regra que da Fórmula 1. Mas gasto. O meu jogo tá fora da pista. Restam 5 voltas de combustível. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 41,2 segundos. Deixa eu sair daqui. Deixa eu tentar, não morre.
Temos em torno de 4 voltas de combustível. Essa é só a última volta da corrida. Isso é Capricórnio? Só temos combustível para cerca de 2 voltas. Não tem nada, está na última. Oh, shut up. It's not matter. Fantástico, você venceu o GP. Chupa, equipe. Que corrida de Casper Ekerman. Com um desempenho enfático, ele prova que seus críticos estavam errados. Ele vai ficar em êxtase com um lugar no pódio. Todos nós sabemos que ele é capaz. Só fazia tempo que ele não conseguia entregar. Ótima corrida do Ackerman e alguns pontos muito importantes para Williams. A Williams teve um desempenho incrível na pista hoje. Eu estou muito feliz porque o trabalho deles finalmente foi recompensado.